ADV. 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 A MCP, Mostra Cinema e Prospecção, é quem foi exatamente o nosso norte, nos inspirou a colocar em prática esse projeto chamado Metamorfose. O que seria Metamorfose? O nome já justifica, que é mudança, transformação, renovo. Essa mudança é o nosso projeto. Ela tem a partida inicial, o sistema principal de Pernambuco. A gente vai fazer entrevistas, matérias com pessoas que viveram a criminalidade lá no mundo secular e que hoje estão no sistema prisional sendo ressocializados através do cinema. Essas pessoas vão ter a oportunidade de gravar o seu testemunho do que foi da vida pregressa que viveu lá fora e da nova vida transformada através da ressocialização de muitos cinemas. Sou livre, então.